Mais uma bela Itália aí nesse sábado maravilhoso. Ai, ai. Essa noite gostosa. Giovana. Opa. Boa noite, Armando Valsani. Começamos cantando essa área de ópera que é pesada, hein? Meu Deus. Meninos, que é isso? A área especial do meu avô. Meu avô sempre pedia. É mesmo? Canta o avô tinha bom gosto, meu Deus. Avô morreu com 102 anos. Que lindo. Estepan. Boa noite, gente. Meu avô Estepan. Sejam bem-vindos a mais uma Bela Itália. Boa noite, Armandinho. Boa noite, Giovanna Maira, Jorge Durian. Iniciamos então, como vocês estavam dizendo, com essa belíssima área da ópera Tosca, de Giacomo Puccini, esse grande compositor, e uma das óperas mais famosas, mais interpretadas em todo o mundo, né? E Lucevan le Stelle. Isso aí. É. Hoje o nosso programa está recheado de atrações. Nossa Temos Senhora. Temos muitas pessoas aqui que vêm. Por exemplo, Jorge Durian. Verdade. E Giovanna Maira também vem. É. Vem sim, ela falou que vem. E o Armando Valsanes que vem também. Bem, beleza. Deu certo, vai ver. A Bela e os Tenores chegando na sua casa, cheio de emoção, cheio de alegria, trazendo o melhor da música italiana e da cultura internacional, né? E lá no Túnel do Tempo hoje, Armando. Ui, Túnel do Deus do Céu. Armando, fala quem vem hoje no Túnel. Canta muito, Massimo Ranieri, esse grande artista. Ele é cantor, é dançarino, é compositor, ele é ator, ele é multitarefa, é isso, Giovanna? Como é que é? Milho e utilidades. Por isso que eu falo o nome da marca aqui do Milho e Utilidades. Esse grande Giacomo. Massimo Ranieri. E a gente vai cantar uma música agora muito bonita. Nossa, hein? Canção é linda. Eu adoro essa música. A música é de Nico Fidenco. Nico Fidenco sempre vinha para o Brasil e cantava lá na orquestra do Maestro Zácaro, no Teatro Zácaro. Era um sucesso. Tem foto com ele? Tem, Giovanna. Tem muita foto. Maravilhoso. Que gostoso. Ele cantava. Vou fazer um dia especial do Nico Fidenco, hein? Lindo, lindo. Só a música do Nico Fidenco. A gente tá devendo uns especiais aí. Como é que é o nome do Ratatatá? Como é que é o nome dele? Ratatatá. O Gianni Morandi. Tem esse aí agora, o Nico Fidenco. Tem um monte, hein? Verdade. 2022 Curtis, a gente vai fazer vários especiais. Curtis, hein? Esse é o máximo, hein? Verdade. O Tosti. Verdade. Quanta gente boa. Nossa, vai ter vários especiais. E a canção, Durian? Legata
a um granello de sal. Ligada a um grãozinho de areia. Olha só. Mi vuoi lasciare e tu vuoi fuggire, ma solo il buio tu puoi mi chiamerà. Voglio cullare, cullare, posandoti sull'onda del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me tu resterai. Quel suo calore la nebbia svanirà, il tuo cuore riscaldarsi potrà, e ma più freddo sentirà. Ma tu fuggirai e nella notte ti perderai, e sola, sola nel buio mi chiamerai. Ti voglio cullare, posandoti sull'onda del mare, legandoti a un granello di sale. Così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me tu resterai. Così col suo calore la nebbia svanirà, il tuo cuore riscaldarsi potrà, ma più freddo sentirà. Ma tu fuggirai e nella notte ti perderai, e sola nel buio mi chiamerà. Ti voglio cullare, posandoti sull'onda del mare, legandoti a un granello. Così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me tu resterai. Ai, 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 ai.
gostei. Esse ai ai, hein? Gostei. Demais. Se a gente criou agora, né? Agora. É ao vivo, assim, criando esse final. Isso aqui é legal. Muito bom. O povo fala assim, nossa, vocês dublam tudo. É tudo mentira. É. A gente canta tudo gente ao vivo e mesmo. Ainda inventa na hora o que vai cantar. Verdade, ainda. Viu? É isso que é bom. Ligou, uma senhora ligou lá. É. Reclamando, falando que a gente canta tudo dublado. É mesmo? Falei, olha... Não é não, senhor, é verdade, não é dublado. Eu falei pro Arthur, ele tava falando, ele falei, olha Arthur, não esquenta a cabeça com isso. Significa que a gente tá cantando muito bem. É, isso é um elogio, né? É claro. É um elogio. Quando alguém fala tá assim, nossa, você tava cantando ao vivo, achei que era um CD, não é legal? E na Bela Itália é ao vivo. Ah, isso é ao vivo. Coisa linda. Isso mesmo, quem sabe faz ao vivo, Ô louco, bicho. Vamos pra próxima música. Giovanna, a gente vai chamar ele agora. Quem? A grande voz. Ele? O grande tenor. A do voz. A voz mais linda do Brasil. Você não acha, Gi? Eu acho. A voz mais linda do Brasil. Eu acho ele incrível. Sem dúvida nenhuma, é um dos mais carismáticos do nosso Brasil. Um cantor incrível, um tenor maravilhoso. Nosso amigo, que a gente tem a honra de chamar de amigo. Não é apenas um topete. Não é apenas um topete, um rostinho bonito? De jeito nenhum. É o Jorge Durian que vai cantar pra vocês. Essa que todo mundo pede, né? Ai, toda semana tem gente pedindo. Canta Dio Cometiano. Essa é a mais romântica italiana. É mais de todas. Vai cantar, Dorian? Pra todo mundo que pede. Vamos lá. Ele tá se arrumando, ele tá se vendo tá na câmera. Peraí, calma aí, gente. Ele já canta. Passano le nuvole che vanno verso il mare. Sembrano fazzoletti bianchi che salutano il nostro amore. Ti amo. Non è possibile. Avere fra le braccia tanta felicità. Baciare le tue labbra. Che adorano di vento, voi due innamorati, come nessun al mondo, io come ti amo, mi vien da piangere. In tutta la mia vita non ho provato mai un bene così caro, un bene così vero. Chi può fermare infine che corre verso il mare, le rondini nel cielo, che vanno verso il sole, che può cambiare l'amore, l'amore mio. Io come ti amo. Un bene così vero.
fermare il fiume che corre verso il mare. Le rondini nel cielo che vanno verso il sole, che può cambiare l'amore. Amore mio per te, Dio come ti amo. Dio come ti amo, oh Dio come ti amo.